Oi, gente, tudo bem? Como vocês sabem, é setembro, quer dizer, já é final de setembro, mas acho que ainda dá tempo. Setembro amarelo, mês de prevenção ao suicídio, e eu senti que eu deveria fazer um vídeo sobre isso. Mais especificamente, eu quero falar pra vocês sobre suicídio na infância e adolescência. Por quê? Pra quem não sabe, os suicídios entre 10 e 14 anos, tentativas de suicídio entre 10 e 14 anos, no Brasil aumentaram 65% do ano 2000 até 2015. Nos Estados Unidos, esse número praticamente dobrou de 2008 pra cá. E muita gente ainda acha que crianças não têm capacidade de ter esse tipo de pensamento, que crianças não conseguem nem entender o que seria suicídio, etc. Mas não, gente. O suicídio, na maioria das vezes, é um sintoma de alguma doença. No caso, depressão, transtorno bipolar. Então, assim, eu comecei a ter pensamentos suicidas muito novinha. Com cerca de 5 anos de idade, eu já tinha pensamentos na minha cabeça que eu nem entendia o que estava acontecendo, mas eles vinham como, tipo, flashbacks, como imagens na minha cabeça. Eu, por exemplo, pulando da janela, esse tipo de coisa vinha na minha cabeça e eu pensava, é errado eu pensar isso. Então eu nunca falei pra nenhum adulto, nem nada, mas eu me sentia assim, vinham pensamentos suicidas na minha cabeça, mesmo eu não entendendo e não tendo nenhuma influência negativa para ter esses pensamentos. Eu não assistia filmes sangrentos, eu não via, não lia livros suicidas, eu tinha 5 anos, imagina. E todo esse processo é uma coisa muito solitária, porque você, quando é criança, você já sabe o que é certo, o que é errado, o que vai ser visto de uma forma negativa pelos adultos. Então, se você não se sente confortável, se você acha que você vai ser repreendido ou se vai acontecer alguma coisa, você vai guardar aquilo pra si. Não vai, oi mãe, eu estou pensando em me matar. Tipo, não, que isso, menino? Que... É algo muito pesado, é algo muito difícil de se verbalizar, de se falar. E o que eu fazia era escrever muito, eu escrevia o que eu sentia, só que eu pegava e arrancava as páginas todas do diário e jogava no lixo. Acontece que uma dessas vezes eu talvez não tenha lembrado de jogar fora. Minha mãe disse que eu deixei um papelzinho dentro de alguma roupa, do bolso de alguma roupa. Tava todo dobradinho, vocês até vão ver essa carta. Quando eu mostrar pra vocês, vai estar toda dobradinha, porque era assim que a minha mãe achou. Eu tinha cerca de 9 pra 10 anos. E basicamente era uma carta suicida. Não era direcionado a ninguém, não era um plano de fazer alguma coisa, era só expressando os meus pensamentos naquele momento. Quando a minha mãe viu essa carta, ela ficou preocupada, claro. Ela disse que me levou numa psicóloga e na época a psicóloga me analisou, né, conversou comigo e ela disse que não tinha problema nenhum, que eu não apresentava nenhum sinal de nada e que ela não deveria falar comigo sobre isso, não deveria contar que ela achou a carta pra mim e ficaria só observando, vendo, né, como é que eu ia progredir. O que acontece? Como vocês vão ver até na própria carta, eu não me comportava como se eu tivesse depressão. Eu fazia um esforço consciente e acho que até hoje isso reflete em como eu me apresento para as pessoas, de não parecer deprimida, de parecer uma pessoa mais feliz, mais extrovertida. Eu tinha uma visão do que eu deveria ser para as pessoas e era assim que eu me comportava. Por mais que por dentro eu quisesse morrer. Ou por mais que por dentro eu quisesse só ficar deitada na cama, fazendo nada. E isso é muito comum, porque se você acha que você vai ser repreendido por causa daquilo, claro que você vai esconder. E até hoje, assim, as pessoas falam, nossa, você tá bem, não sei o quê. Só que às vezes eu tô super deprimida, não tô conseguindo fazer nada da minha vida. Tá um caos, não consigo realizar as coisas que eu queria, não consigo fazer, o meu dia passa voando e eu mal consegui sair da cama. Só que quando eu vou lá me apresentar para as pessoas, eu vou tomar um banho, vou lavar minha cara, vou me apresentar de uma forma que não seja aquela pessoa, sabe, desgrenhada, que não consegue fazer nada, enfim. E também eu não fico sendo aquela pessoa, a não ser que eu esteja muito, muito, muito deprimida, eu não fico sendo aquela pessoa desanimada, que não ri de nada, que fica séria, que eu ajo, quando eu tô com outras pessoas, eu ajo
de uma forma natural, que pra mim já virou natural, que é me comunicar bem, falar, responder, rir das piadas, enfim, é algo natural pra mim, sempre foi desse jeito, talvez por eu ter tido depressão desde muito cedo. Gente, tá morrendo de calor aqui, mas não dá pra ligar o ventilador, senão vai sair barulho. Antes de ler a carta pra vocês, pra mostrar como eu pensava naquela época, eu quero dar um certo contexto pra vocês do que tava acontecendo na minha vida pra eu me sentir daquele jeito, quais eram as angústias que eu tava sofrendo, que pesaram em mim. O que acontece? De 9 pra 10 anos, minha irmãzinha, que é 9 anos mais nova do que eu, ia nascer. E eu já tinha mais dois irmãos mais novos. E nessa época, a minha família não tinha, assim, uma condição financeira tão boa. Desculpa o barulho, gente, mas é o dia inteiro isso, todos os dias. Parece que tem uma serralheria aqui perto, não sei, mas me deixa louca. Meus pais não tinham uma condição financeira tão boa e eles trabalhavam muito o dia inteiro e não tinha como pagar uma empregada ou uma babá ou alguma coisa assim. Então eu, que era mais velha, eu sabia que eu ia ter que cuidar dos meus irmãos. E como ia vir uma outra irmãzinha, eu fiquei desesperada, porque eu imaginei, nossa, como que eu vou fazer tudo isso? Como que eu, do jeito que eu tô, eu não quero nem viver, como que eu vou ser responsável por mais uma criança? Gente, hoje em dia, eu acho que deprimida, eu não conseguiria cuidar de três crianças. Imagina com 10 anos de idade, né? Pelo amor de Deus. Eu acabei não tendo que cuidar sozinha dos meus três irmãos, felizmente, porque imagina cuidar de um bebê e mais dois pirralhos de 5 anos de idade. 6 e 5 anos de idade, que é... Meu Deus, meu irmão era o capeta, maluco. Sério, ele infernizava minha vida. Eu te odiava. Além de toda essa coisa com os meus irmãos, dessa responsabilidade, eu tinha epilepsia na época e eu tomava um remédio que me deixava muito grogue. Eu via duplo o tempo inteiro, minha visão ficava dupla, eu não conseguia enxergar o quadro direito. Minhas notas caíram muito nessa época de quarta série e eu sofria bullying também por causa disso. Então assim, em casa eu tinha muita responsabilidade, tava lá deprimida, mas tinha que fazer várias coisas. Na escola, eu não tinha amigos. Na quarta série, quando eu mudei de uma escola super pequena pra uma escola super grande. E eu não consegui fazer nenhuma amizade no primeiro ano que eu tava lá. Eu só fui zoada. Ainda mais porque eu era lerda, né? Por causa do remédio. Não fazia educação física. Não brincava com as crianças de correr, pular, fazer essas coisas, porque eu tava sempre ali muito tonta, muito coisa, então eu não participava, as crianças me pegavam pra me zoar. No final das contas, eu tive que cuidar dos meus dois irmãos mais novos por um bom tempo, mas... Ok, pelo menos não eram três. Aí vocês podem até falar, ah, mas muita criança fica com os irmãos e não quer se matar por isso. Realmente, gente, não é normal você querer se matar porque você tem responsabilidades, você tem que fazer coisas. Só que eu estava deprimida. E esse é o ponto importante. A depressão causa os pensamentos suicidas. Se eu não tivesse deprimida, aquilo seria a minha vida, normal, ok. Mas como eu estava deprimida, aquilo era demais pra mim, pra aguentar. Muito dificilmente uma pessoa vai se matar ou tentar suicídio sem estar com algum problema mental ou psicológico, enfim. A não ser nesses casos assim, tipo no Japão, que o cara tem uma honra a zelar e tipo, se a honra dele for comprometida, ele tem que se matar, que é uma coisa cultural. Tipo, ninguém vai se matar sem estar deprimido ou sem estar com alguma coisa, sabe? Por isso é muito importante observar, durante a infância e adolescência, os sinais da depressão, os sinais de todas as síndromes que existem. E não menosprezar, achar que crianças não têm isso. Eu já fiz um vídeo sobre os sintomas da depressão, sobre os sintomas do transtorno bipolar. Eu quero fazer outros vídeos sobre sintomas de outros transtornos que existem. Mas olhem aqui nos cards, que vai ter esses vídeos para vocês observarem e verem isso nos seus familiares, nos seus filhos, nas pessoas que estão na sua vida.
conversar é sempre muito importante. Não faça que nem essa psicóloga que me consultou quando eu era criança, que falou para os meus pais não falarem comigo sobre isso. Não, gente, tem que conversar, tem que mostrar. Olha, não vou brigar com você, não tem problema, ninguém tá chateado, ninguém tá... A gente só tá preocupado, só quer saber o que tá passando na sua vida. Chegar e conversar numa boa com a criança e mostrar que você tá ali, sabe? A depressão na infância e na adolescência é muito solitária, é muito solitária. E o que acontece, o maior perigo disso, que foi o que aconteceu comigo mais pra adolescência, é que a gente recorre pra internet. E quando a gente recorre pra internet, a gente vê muita besteira. Seria mil vezes melhor que as crianças e adolescentes se sentissem confortáveis para recorrer à família, aos pais, do que recorrer para a internet. Porque na internet você vai achar pessoas que idealizam o suicídio, que tornam aquilo algo bonito. Na internet tem muita coisa negativa sobre esse assunto. Então, a gente tem que intervir, a família tem que intervir, a escola também tem que observar antes da criança chegar a esse ponto, né? Porque se chegar a esse ponto, as chances dela cometer alguma coisa são muito grandes. Ou de fazer self-harm, né? Que é automutilação. Eu cheguei a me cortar por um tempo. E de onde eu tirei isso? Talvez da internet. Eu nem lembro mais, mas isso já foi mais pra adolescência. Enfim, gente, eu quero ler pra vocês agora a cartinha. Eu não sei se eu tô fazendo um bem ou um mal lendo isso, mas eu acho que talvez um bem, porque vai mostrar como que a minha cabeça funcionava e talvez algumas pessoas se identifiquem, enfim. Não sei, é uma curiosidade. Como vocês podem ver, tava numa página bem colorida, mas o conteúdo... Enfim, vou ler. Às vezes eu penso em umas coisas que acho que não deveria pensar. Penso em como seria se eu deixasse de existir. Talvez fosse bem melhor. Penso em me matar, em acabar com isso, eu não sirvo pra nada. Não faço nada que preste. Ah, sei lá. Eu acho que eu sou apenas um estorvo. Sei lá de onde eu tirei essa palavra. Na verdade, eu escrevi estorco. É, realmente eu não sabia escrever essa palavra. Um estorvo na vida das pessoas, mas também ninguém me dá uma chance de mudar, de mostrar como eu sou realmente. Eu fico tentando ser diferente, fazer as coisas de um jeito que as pessoas gostem, mas não consigo. Talvez isso seja a coisa errada a fazer. É aquilo que eu falei pra vocês. Eu desde muito nova, tentava ser de um jeito que eu achava que as pessoas iriam gostar. Que um jeito que fosse diferente daquilo que eu era por dentro. Porque eu me sentia muito mal por dentro. E, por exemplo, uma coisa que acontecia muito, eu era muito chorona. E isso eu acho que era um sintoma também da depressão. Porque... parecia que as minhas emoções estavam sempre ali no limiar, sabe? E qualquer coisa me fazia chorar, e chorar muito, assim. De ficar muito nervosa, com a respiração, enfim. E o que que acontecia quando eu chorava? Me chamavam de chorona, de manteiga derretida, de sei lá o quê. Ah, para de chorar, que bobeira, não sei o quê. Então imagina, se só porque eu chorei já estão falando isso... Imagina se eu falar que eu tô pensando em me matar, meu Deus, vão. Então prestem muita atenção no jeito que a criança é. Se ela chora demais, pode ter algo por trás disso aí. Se ela fica muito irritada, se ela é agressiva, pode ter algo aí por trás disso aí. Aí eu falo, às vezes eu tenho medo de ser eu mesma por não conseguir o que eu quero. Meus problemas são muitos, talvez sejam muitos só na minha cabeça, mas pra mim são muitos. Eles começam em casa. Eu penso assim, se eu não queria nem existir, por que que eu tenho que fazer certas coisas? Um dos meus maiores medos é a responsabilidade. Eu não tenho nem comigo mesma, como eu posso ser responsável pela vida dos outros? Eu acho que se eu tiver que realmente ser responsável por tantas coisas, eu terei que fazer algo errado. Entre parênteses, me matar. Eu não aguentaria a barra, não suportaria tanto peso nas minhas costas. Admiro alguém que faz isso tudo que eu terei que fazer. Às vezes penso, por que sou assim? Por que as coisas não podem ser diferentes? Fico pensando qual seria o melhor jeito de me matar. Se eu fizer isso, será ainda esse ano. Se eu não fizer isso esse ano, não farei nunca mais. Nunca diga nunca. Ou talvez eu mude de ideia e deixe para o ano que vem. Também penso muito em como será se eu continuar aqui. Terei que suportar tantas coisas. Talvez se as pessoas me dessem uma chance de...
Enfim, não sei do que era, mas enfim. Acho que bem ali no final, quando eu falo, ah, talvez eu faça isso esse ano, ou talvez eu não faça, ou sei lá o quê. Eu acho que dá pra ver um pouco como o suicídio não era algo que eu queria fazer. Eu queria que o sofrimento acabasse, que eu queria ter forças pra fazer as coisas, eu queria que as coisas mudassem, eu não queria me matar. E essa é a maior parte dos casos. As pessoas não querem se matar, elas têm ideações suicidas, elas têm pensamentos suicidas por causa da doença, mas elas não querem de verdade se matar. Muita gente fala que, ah, quem quer se mata logo. Gente, não é assim. É uma coisa de impulso, muitas vezes. Você tem aquele pensamento ali, ó, atrás da cabeça. O tempo todo, você pensa, ai, se eu não existisse, seria melhor. Ai, se eu me matasse, seria melhor. E acabar com isso tudo, ok. Mas você ainda tem esperança? Não, mas se as coisas melhorarem, tudo bem. Só que o que acontece? Quando vem uma pancada na sua cara, quando acontece alguma coisa muito complicada, você tem uma crise, você começa a ter muitos pensamentos suicidas num dia que deu tudo errado na sua vida, o suicídio vai ser algo que você pode tentar por desespero, por impulso mesmo. Porque naquela hora que as coisas estão dando errado, que tá tudo ruim, que você tá se sentindo um lixo, esses pensamentos vêm com mais força. E às vezes eles podem vir com tanta força que a pessoa vai lá e toma remédio, vai lá e se corta, vai lá e faz algo desesperado. Suicídio não é necessariamente algo planejado. Muita gente planeja e tal por muito tempo em casos de depressão, mas a maioria dos casos é meio que uma coisa assim, ah, vou fazer agora porque agora eu tô me sentindo mal, porque agora eu tô mal, agora o sofrimento tá muito grande. Então por isso que a família, os amigos são muito importantes nessas horas, porque se você tiver lá pra ela na hora que ela tá na crise, que ela tá com os piores pensamentos, aquilo vai passar uma hora e a pessoa não vai se matar. Então, não menospreze um amigo, alguém da sua vida que tá falando que quer se matar, que tá em crise, que... Não menospreze isso. Pelo contrário, a maior parte das pessoas que tentam suicídio avisam antes. É outro mito que tem, né? De que quem quer tentar suicídio não avisa pra ninguém, vai lá e se mata. Não é verdade. 90% dos casos as pessoas avisam antes, dão sinais de que elas estão nesse estado, entendeu? Então preste atenção nesses sinais e dê atenção e dê suporte para essas pessoas quando elas precisam. Porque a pessoa muito provavelmente vai pedir ajuda. E se você tá nessa situação, você tá tendo pensamentos suicidas, você tá pensando nisso, busque ajuda, faça o tratamento, não perca a esperança. Porque o pior perigo é você perder a esperança. Eu vou falar pra vocês sinceramente, assim, dá até vontade de chorar, mas eu tenho uma habilidade muito boa em segurar o meu choro. Muitos anos de treinamento. Tá bom, eu sofro com essa doença horrível, que é a depressão, desde muito nova. E ela sempre volta. Ela não vai embora. Eu já tomei, sei lá, eu devo ter tomado mais de 15 remédios, 20 remédios diferentes. E às vezes eles funcionam por um tempo, eu fico assim uns 3 meses sem depressão e aí volta tudo e eu caio nesse buraco de novo. E é muito difícil. Só que nos últimos tempos, mesmo tendo muita depressão, mesmo ficando num estado deplorável, eu tenho esperança de que vai melhorar. Uma hora vai melhorar. Uma hora não vai estar tão ruim quanto está agora. Então, felizmente, eu não tenho tido mais, como eu tinha antes, esses pensamentos suicidas. Porque eu penso na minha cabeça, antes de morrer eu vou mudar minha vida completamente, eu vou viajar, vou fazer qualquer coisa, mochilar sem dinheiro, sei lá, eu vou mudar de carreira e... Gente, nem que seja... Ai, antes de me matar eu vou assistir 40 horas de Netflix e deixar a minha mente voar, mas não, eu não... Existem prazeres na vida, existe coisa boa na vida e essa parte ruim vai passar e é horrível, mas a solução não é o suicídio. A solução é se tratar, é se cuidar, é não desistir, tentar ao máximo
E aceitar, vai ter dias que você não vai conseguir sair da cama? Vai, muitos dias que você não vai conseguir sair da cama. Mas é, você tá doente. Se você estivesse com câncer, você não ia ficar mal de não conseguir levantar da cama. Você ia aceitar, meu Deus, eu estou com uma doença terrível, então eu tenho que ficar na cama. Mas eu vou me tratar e eu vou ficar melhor e isso vai passar. Mesmo que demore muito, vai passar. Uma hora passa, uma hora você vai ter momentos na sua vida que vão valer a pena esses momentos ruins. Se eu tivesse me matado quando eu era adolescente, eu não teria vivido todas as coisas que eu vivi. E quando eu tava lá deprimida, pensando em suicídio, eu não imaginava que eu ia viver tudo isso. Viajar, ter oportunidades incríveis, fazer biomedicina, fazer dublagem, teatro, conhecer as pessoas incríveis que eu conheci depois da escola, né? E quando eu tava lá deprimida, eu não imaginava que eu ia viver tudo isso, eu não imaginava que a minha vida ia ser legal. Eu imaginava que a minha vida ia ser uma bosta, que eu ia ficar daquele jeito pra sempre, o tempo todo. E eu fiquei por boa parte da minha vida, boa parte das experiências ótimas que eu tive, eu tava deprimida. Mas não deixei de ter essas experiências por causa disso. Então saiba que é possível, a vida muda, as coisas passam, a vida se transforma e você vai se transformar. Então aguenta, aguenta um pouquinho, aguenta e não fica sozinho, busca ajuda. Essas são as duas mensagens que eu posso dar, eu acho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que tenha, sei lá, sido útil para alguma coisa, que tenha sido pelo menos interessante vocês verem como uma pessoa assim pensa e espero que vocês tenham mais compreensão com alguém que tá passando por isso. Sejam compreensivos. Então foi isso, gente. Vejam meus outros vídeos. Tem muito vídeo já sobre saúde mental, tem vídeo de inglês, tem vídeo de intercâmbio. Meu canal é uma bagunça, né? Vocês já viram. Mas eu sou assim, vou fazer o quê? Obrigada por assistir até aqui. Beijinhos e tchau!